Esta pequena história intimista se passa no Rio e em Diamantina, no interior de Minas, e começou no dia em que Renato descobriu em sua casa alguns filmes familiares que lhe provocaram recordações. Rosa, sua companheira, participou dos filmes e dessa história com a intensidade com que agora participa da vida de Renato. Passamos a apresentar uma realização de Davi Neves, produzida por Filmes da Matriz. Memória de Helena. Com Adriana Prieto, Arduino Colaçante e no papel de Helena, Rosa Maria Pena. Participações especiais de Humberto Mauro, Áurea Campos e Joel Barcelos. Original de Davi Neves e Paulo Emílio Salles Gomes, com fotografia de David Drewzing e montagem de João Ramiro Melo. Casa de Rosa. Espera um pouco que eu já vou, tá? Pra que tudo isso? Nós só vamos ver os filmes. Vocês, mineiras... Não enche. Márcia, amiga Márcia! De Rosa. Se alguém me procurar, você diz que eu estou na parte da tarde. Tá bem. Me diz uma coisa, Renato. Helena tinha medo de você? Não. Eu sentia nela uma grande cerimônia comigo. Fazia questão de todos os detalhes da etiqueta. E se queixava muito. Mas medo mesmo não cheguei a notar. Você está parecendo Helena e ainda por cima com medo. Na casa de Renato.
Me dá o carretel. Qual? O grande. Agora o outro. Posso fechar? Pode. O primeiro filmezinho, feito por Helena. Esse é aquele dos gatos. No finzinho eu apareço um pouco. O universo felino de Helena, preguiça e agressividade. Os filmes são mal feitos, é a opinião de Rosa. Mas ela está envolvida por eles. Aquela casa, com aquele pátio e um grande quintal, foram seu mundo durante certo tempo de sua vida. O segundo filmezinho, feito pelo tio de Helena. Podem ser vistas as ruínas da casa de Chica da Silva. No apogeu do contratador de diamantes, João Fernandes de Oliveira, ele fez construir nas redondezas um lago artificial cujos traços ainda hoje podem ser observados. Chica da Silva navegava pelo lago numa miniatura de navio e satisfazia, assim, sua nostalgia pelas viagens marítimas. O lago, as ruínas e as redondezas da Fazenda da Palha eram os lugares preferidos de Helena. Você ainda tem ciúme de Helena? Ciúme, não. Mas você passava sempre os dias lá. Fiquei com saudade. Se fosse mais bonita, podia ser ela. Novamente a casa de Rosa. Márcia está de saída. Você não devia estar trabalhando? Já viu para tanto trabalhar? É, só no Brasil mesmo. Onde é que você vai? Trabalhar. Eu não sou como o Renato. Arranjei um aluno de inglês. Tchau. Tchau. Malandro. Tchau. O terceiro filmezinho, feito por Helena, trata do seu próprio diário. E hoje, novamente, repassei na memória todas aquelas pessoas da família e da cidade. Fui pondo as lembranças uma atrás da outra e no meio delas meu pai e minha mãe.
Viu? Uhum. E como sempre, cada vez que me lembro, eu penso de novo e me convenço que não tenho vocação para a vida conjugal. Será que eu também sou assim? Eu não quero que as pessoas se preocupem comigo no futuro. Se eu fosse homem ou gato, eu poderia preparar tudo a fim de ensaiar. Pelo menos ensaiar uma vida mais verdadeira. É que eu não gosto de conviver com as pessoas. Só faço isso por obrigação e com muito esforço e dificuldade. Eu tenho medo e detesto os adultos. Estou me tornando irremediavelmente uma adulta. O quarto filmezinho, feito pelo tio. A família de Helena. Tia Orminda e Dona Elvira, a mãe de Helena. Cena com parentes e amigos. A avó de Helena. Dona Lourdes, Dona Elvira, Tia Orminda. E aqui? Hoje eu me surpreendi no espelho, fascinada comigo mesmo, sob o pretexto de um colar. Aceito a vaidade natural das pessoas, mas me aborreço com uma rendição dessas. A razão cai às vezes na armadilha do sentimento. Quinto filmezinho, feito pelo tio. A cozinha e as empregadas. Sou hóspede de minha família. Uma hóspede bastante impaciente, muda e cruelmente crítica, mas que ao mesmo tempo se conforma com a condição de filha. Só leva a sua revolta até o mesmo ponto. Acho que penso assim desde que comecei a achar vazios e inúteis os conceitos familiares que são sempre ditos às refeições, o que diminui meu já débil apetite. É uma questão de sentimentos, minha filha. Eu sempre disse que os sentimentos... Eu estou com fome, mãe. Posso sair? Não, Helena, não. Levantaremos daqui a pouco, quando for hora de levantar. Às vezes me procura pela manhã. Para ela deve ser como uma visita a um pensionato. Almoço de Rosa com Helena.
Mas não há comparação possível, dona Elvira. Eu sou péssima aluna. Só sou boa mesmo em desenho, olha lá. Exagera, Rosa. Almoçar com Rosa me faz sair da rotina e me obriga a ver como a cerimônia modifica as pessoas. Os mesmos passeios. Cruzeiro, a palha, o Rio Grande, os cristais. Os mesmos lugares onde ela depois levou você. Só que no começo ela ia sozinha. Sozinha, com Inês atrás. Além de Rosa, só Inês me interessa diretamente. Inês conseguiu domar sua natureza. É uma pessoa completamente senhora de si, que não diz nem faz nada que não seja sincero. Fico com pena de falar que ela vive uma vida infeliz, porque respeito sua personalidade e sei que não poderia ser de outro modo. Me irrita quando revela que eu não poderia escolher, mas eu gosto das suas conversas sobre mulheres obstinadas. Inês parece conhecer meus pensamentos, mas mesmo aceitando minha rebelião pessoal, permanecerá eternamente submissa à minha mãe e às tias. O sexto filmezinho, feito pelo tio. Inês. Tinham promessa de acabar com a escravidão. A negra ia constituir uma igreja com dinheiro guardado. Daí a um ano veio o 13 de maio. Ela era moça ainda. Devia ter 30 anos. E passou o resto da vida trabalhando sem parar para a inauguração da igreja. Estava velha e triste quando assistiu à missa rezada por um bispo e com gente importante na inauguração da igreja. De repente, a negra começou a gritar, a chorar, enlouquecida, gritando contra aquela gente, desabafando. Depois, se aquietou sozinha no banco. Os deputados ficaram desconfiados e se olhavam de maneira estranha.
negra morreu. Foi enterrada dentro da igreja, lá em Santa Rita. Para mim, a solidão tem Rosa, Inês e os gatos. E os gatos? As duas paixões de Helena eram Inês e os gatos. Vivia cercada por eles. Em todos os momentos. Houve uma época em que ela teve 6. Durou muito essa mania? Durou. Acho que até o dia em que apareci. O 7º filmezinho, feito por Helena. Rosa, uma pequena brincadeira em um ato. Casa de Rosa, fachada e quarto. Posso dizer que enquanto eu amadureço, Rosa vai se tornando uma criancinha, sem apoio nem rumo. Ela parece submeter-se a mim, mas no fundo sou eu a escrava da sua futilidade. Rosa e Helena, cenas e frases típicas. Acho que a mulher deve ser inteligente para sentir e não para pensar. Você calcula muitas coisas. Mas eu não tenho muita opinião, não. Com o sono me deixaria levar por qualquer um. Eu te acho uma perdida. Mas não consigo te reprovar por isso. O colégio onde as duas se conheceram. Acho antimoral quando a razão é anulada por uma desculpa ou um sentimento. Penso que
também falta um pouco de caridade à razão. A gente nunca vai poder dirigir as próprias ações de uma forma ideal. Não tem muita escolha. Para não ser escrava, tem de ser frívola. Não sei se é exatamente assim, mas sofro sentir que isso não está muito longe da verdade. Frivolidade. Afinal, você foi a manicure ontem? Não. Sabe que já tem 10 dias que eu não roo unha? Estou com vontade de cortar o cabelo. O que você acha? E pintar. Você vive reclamando, Helena. Se eu dissesse que eu preferia ser como você. Louva a Deus. Primeiro contato. Agora me dá aqui. O episódio do Louva a Deus passou a princípio como um contato mais direto com a natureza. Helena e Rosa não sabiam que a fêmea daquela espécie de inseto devora o macho logo depois do amor. Mais tarde, quando descobriu isso, Helena elegeu o Louva a Deus como um símbolo da superioridade feminina. Rosa, eu já disse que eu não gosto que ninguém mexa nesse caderno. Naquela tarde, nem o louva-a-Deus me afastou da escolha. Rosa, ao contrário, já tinha escolhido.
Precisa fazer bainha. É terrível ver que a gente também vai aprender a se fugir. A construir uma vida impessoal. Cheia de pessoas, de coisas. Sem escolha. É tão importante a gente poder escolher. Mas o que vem antes de mim é mais forte. Ah, se eu pudesse escolher. Se eu pudesse. O cinema da cidade. No filme, Salomé aparece o suficiente para que eu me ache parecida com ela. Isso bastou para aumentar a impressão provocada por sua frieza e naturalidade. E passou a ser meu assunto único. Salomé, Salomé. Depois daquele filme, você ficou cismado com aquela mulherzinha. A mulherzinha mais decidida que eu já vi. Já vi você novamente. Sabe, Rosa, que eu gosto mais de você do que dos meus gatos. O que é que há por aqui? Helena, Dona Elvira está chamando você lá dentro. Meus velhos sentimentos para com Rosa voltaram num momento maior de solidão. Desta vez, de uma forma nova, mais definida. Eu me pergunto se aquilo não foi coisa de uma outra personalidade que por uns momentos agiu sobre mim. O oitavo filmezinho, feito por Helena. Renato em Diamantina.
conheci Renato. Mamãe. Procurei imitar Rosa e o resultado foi que ele voltou a me procurar. Às vezes me sinto desajeitado e encabulado. Mas a gente não deve forçar muito. O importante é deixar portas abertas. Para a gente entrar e sair quando quiser. E para qualquer um entrar também? As conversas e símbolos não dá certo, Helena. O que eu queria dizer... não é nada importante. Esquece isso. Olha, Helena, assim que eu chegar ao Rio, te escrevo. Você responde logo. Promete? Tá. Queria que você viesse aqui amanhã. Tá bom. O nono filmezinho, feito por Helena. Complemento de Helena e Rosa. Depois de alguns dias, hoje fui à casa de Rosa. Usei novamente a máquina para disfarçar minha vontade de contar o que chamaria de ousadia de Helena, mas que temia que Rosa interpretasse como provocação de Helena, sobretudo quando soubesse da forma intrometida com que me apossei de sua maneira de ser para poder me aproximar de Renato. Não senta aí, não. Fica onde eu te botei. Relaxa os braços. Não terminei ainda, não. E esse Renato? Por que você me esconde dele? Que ideia, Rosa. Esconder por quê? Acho que não tem nenhuma vocação para a vida conjugal. A gente, em vez de se dar, devia se emprestar aos outros. O dia em que Helena filmou Renato. Vou mudando de ideia sobre Renato. Num só dia fomos a vários lugares. Um sentimento quase religioso. A procissão e a família.
Descobri que se tivesse a liberdade que procuro, não saberia o que fazer dela. O décimo filmezinho, feito por Helena. Lugares Sagrados ou O Jardim Encantado. O Moinho e a Roda d'Água. O que era aquilo ali? Helena! Não precisa vir comigo. Pelo menos leva isso. Fiquei tão envergonhada da minha inexperiência que ficou difícil para mim encarar Renato. Não consigo entender os seus motivos. Talvez eles nem existam. E há qualquer coisa que me faz aceitar passivamente tudo isso. É mesmo, quem sabe? Por que você só sabe falar nisso? De que mais você queria que eu falasse? Bom, tchau. Tchau. Estou no Rio. Vim para a casa de tio Mário e hoje mesmo procurei Renato. Ele se mostrou gentil, mas formal. Ali é o Flamengo. Lá é Botafogo. Acho que no fundo está ressentido comigo. E lá é Copacabana. Parece que você veio aqui mil vezes. Frio. Eu já morei ali.
Cada dia carioca aumenta minha desilusão, minha vontade de voltar. Quando Renato me falou de Adriana, descobri que o ressentimento estava ligado a uma pessoa. Obriguei Renato a me apresentar a Adriana e com ela passei meu último dia de Rio. Foi apenas mais um ato de orgulho de minha parte. Quando descobri isso, não consegui ficar muito à vontade. Renato, você gostou de Diamantina? Se não fosse tão longe, eu ia lá todo fim de semana. Você é um rapaz de sorte. Eu estive presente na inauguração da Estrada de Ferro. De Belo Horizonte, lá nessa época, ainda... Eles fizeram questão de me levar à estação. Tio Mário gostou da ideia. Achava que não tinha condições de sair à noite, porque não enxerga bem. E eu já tinha decidido a me arriscar sozinha num táxi. Quando soube que Renato conhecia Diamantina, tio Mário passou da indiferença à intimidade. Descreveu minuciosamente suas antigas viagens. Renato e Adriana ouviam como duas pessoas cerimoniosas. Olha, um abraço nas manas e lembrança aos amigos. Boa viagem. Eu só pensava no momento em que voltaria à simplicidade dos meus problemas habituais. Foi, enfim, uma despedida triste. A recepção que Rosa me ofereceu foi alegre demais para uma pessoa que sempre me tratou com o mínimo de temor e respeito. Logo depois eu soube por quê. Rosa, você está me escondendo alguma coisa. É. Eu quis até te escrever, mas... achei que ia te deixar preocupada. Depois que você viajou, logo depois, eu conheci um rapaz do Rio. Quer dizer que vocês estão namorando? É. Depois eu quero que ele te conheça. Você era meu assunto preferido. Marcelo ficou até com ciúme. Você não diz nada? O que você quer que eu diga? Passei alguns dias sem ver Rosa. E isso não me afetou. Porque desde o Rio, eu tinha começado a adotar bruscamente uma forma de apatia que me confraternizava tanto com o lado bom do mundo quanto com seu lado cruel. O circo que visitou a cidade e a vontade de Inês de conhecê-lo me fez rever Rosa. Vamos embora. Quer ficar? Embora. O circo me trouxe surpresas. A luta de Romana, uma mulher de rosto duro e marcado com um lutador, era uma coisa antimoral. Pouco a pouco, entretanto, passei a acreditar mais nela e me pus a pensar como seria bom se eu pudesse concentrar em minha vontade toda aquela força e disposição. Thank you.
11º filmezinho, feito por Helena. Quase um delírio. Ele. Quem é esse André? Você nem chegou a me dizer quem era, Rosa. Um amigo meu que veio fazer uma reportagem sobre os garimpos. A situação não está muito boa. Ele é do Rio? Ele é do Rio? Não, ele é mineiro também. Só que leva uma vida de louco. Foi para São Paulo, depois para o Rio. Chegada de André. Meio repórter, meio negociante, meio garimpeiro, André é um nômade que fascina pela sua inconsequência. Ó, quinta-feira ao meio-dia, hein? Pensei que você não viesse mais. Mas eu não disse que vinha? Quem são essas belezas? Essa é Rosa, minha noiva. Ah, como vai? Bem. Aquela é Helena, melhor amiga de Rosa. Muito compenetrada. Da tradicional família mineira? Não, Helena está acima dessas classificações. Então, como vai? Você vai desculpar o meu temperamento. É a vida que a gente leva. Temos que compensar por algum lado.
Olha aqui, André. Não precisa se explicar nem representar. Eu te peço para você ser exatamente como você é. Hoje as mulheres são diferentes. Bobagem. Não acredito na geração espontânea, principalmente na cabeça das mulheres. Ideia na cabeça de mulher é porque alguém a colocou ali. Os momentos importantes de Helena e André. Eu protesto contra as teorias que procuram diminuir nossa virtude, dizendo que só não conseguimos resistir aos desejos que não são fortes. Mas protesta como? Sei lá, desistindo. A insubmissão é sempre culpável, sobretudo na mulher. Helena. Que é? Helena. Que é? Eu podia ser seu pai. Penso que, entre a sua geração e a minha, essas relações podem existir. Vamos acabar com esse pudor ridículo. Hoje saí novamente. André, que a princípio me pareceu um tipo vulgar, é apenas uma pessoa desnorteada e fascinada pelo lado aventureiro da sua vida. Paixões nem mortes. Há só ilustrações de infância. Grandes livros coloridos para ver, mas não ler. Grandes páginas de cores para recordar mais tarde. Falar do passado, como é belo, porque é inútil e faz tanta pena.
defloramento de Helena, oculto. Sempre na história das amizades existe a desilusão. André partiu de manhã e prometeu voltar na semana seguinte para levar Helena com ele. Mas isso não deve ter aí. Mas ele contou para Marcelo. E Helena nem me recebia. Pretexto em que me examino e me conheço. Um verdadeiro delírio. Que é daquela nossa verdade. O sonho é a janela da infância. Cores, sombras, imagens surgiam dolorosamente. Mas havia os mergulhos inconscientes de nostalgia. Filmezinho que Renato gostaria de ter feito com a tonalidade adequada.
Esta é uma história de amizade. Mas amizade do tempo indefinido. Em que se nasce amigos e crescemos juntos. Acabamos de apresentar Memória de Helena. O filme termina com uma alusão antimoral, para usar uma expressão de Helena, que vem mostrar que a vida de Renato e de Rosa continua. Se ele não nos visse aqui... Thank you.